Ó, Solival, a chapinha, nem o braço, nem a chapinha está encostando, está para cima do nível. Tá vendo? Tá bem fixo, ó, o braço. Porém, olha o que eu me deparei com ele aqui, ó. Dá uma olhada. Olha a folga que está no eixo. Aí o que acontece? Na hora que tensiona a correia, ela fica só para um lado, certo? Esfregando o eixo. Só pode ser. Olha aí. É. Vou mostrar por baixo que fica mais fácil. Ó. Eu acho que é isso aqui.